O que que a minha vida passada, pré-fazenda, traz de benefícios, de competências, habilidades para a minha vida na fazenda? Trabalhar numa multinacional alemã deve ter uma série de prós e de contras. Deve ter uma série de fatores positivos e negativos. Quais são os fatores positivos de trabalhar numa empresa multinacional alemã que você pode trazer dessa experiência de muitos anos que vai agregar num negócio que tem uma intenção muito boa, tem uma relação, pelo que eu ouvi a sua história aqui, me parece que você tem uma relação muito boa com você, a sua mulher tem uma relação muito boa com o pai da sua mulher e com o seu cunhado. Parece que vocês têm uma harmonia muito boa. Então, assim, a gente tem uma harmonia muito boa, mas o negócio não está tão profissional. E eles querem que a gente vá trabalhar com eles e a gente quer trabalhar com eles. Só que a gente quer fazer isso do jeito certo. E eu vou te falar, eu já vi acontecer exatamente igual o seu, que todo mundo se dá bem e tem a melhor das intenções e da briga. Porque não foi feito do jeito certo. Só boa intenção não resolve, né? Você precisa desse processo. A grande pergunta para você é: como eu faria se não fosse da minha família? Como eu iria trocar a multinacional alemã pela multinacional Antônio Prado, ovinos e bovinos, que é a fazenda do seu sogro, se eu não fosse da família? Como é que ia ser o acordo? Porque na multinacional alemã você tem um cargo. Você tem responsabilidades, você tem atividades, você tem decisões, você tem resultados que você entrega e que você tem responsabilidade sobre essa série de atividades e responsabilidades que você faz e que provavelmente são muito claras quais são tarefas, direitos e deveres seus e quais não são. E você é responsável e compromissado e envolvido nessas atividades, resultados e decisões específicas e você entrega em relação a isso. O seu chefe vai te elogiar, te promover ou reclamar e te demitir baseado numa série de critérios previamente estabelecidos.